JP Maria Clara, vou esconder eles. Ô, gente, minha mãe vai esconder os bonecos. Eu não sei se eu vou achar. Claro que você vai achar, porque você é esperta. É claro. E para que a mamãe esconda, é preciso que você esconda o rosto, para que você não veja onde eu vou esconder os bonecos, combinado? Sim. Então tá, eu vou começar escondendo o JP e a Maria Clara. JP e Maria Clara, vou esconder eles. Olha só. Eu vou esconder eles aqui atrás do guarda-roupa dela. Eu acho que ela não vai achar, né? O que, que vocês acham? Vou pôr Maria Clara em cima do JP. Olha lá. Será que a Aninha tá espionando? Agora, vamos pegar mais o Lucas Neto e os aventureiros. Tá contando aí, Aninha? Agora eu vou esconder esses três. Olha, a Aninha tá ali com os olhinhos fechados. Vou esconder esses três. Onde será que eu vou esconder? Eu acho que eu vou esconder aqui no quarto da mamãe e do papai. Sabe onde que eu vou esconder? O Lucas. Eu vou esconder aqui. Certo? Atrás da cortina. A aventureira. A aventureira azul. Eu vou esconder aqui. E a aventureira vermelha. Eu acho que eu vou esconder aqui no closet. Acho que eu vou esconder aqui dentro, aqui, ó, que tal? Eu vou deixar aberto para que ela não sofra muito. E agora, aqui fica a ração do gato dela. Agora eu vou esconder os outros. Oi, Aninha, tá escondendo. Agora eu vou esconder o galo carijó e a galinha pintadinha. A Valentina. Olha, a Aninha tá vendo os vídeos dela. Enquanto eu escondo os bonecos. Ó, será que a Aninha vai achar? Olha lá, Aninha. Agora eu vou esconder a Valentina Pontes, a galinha pintadinha e o galo carijó. Eu vou guardar a Valentina Pontes nesse cesto de roupa suja, tá? E a Barbie sereia, vou colocar ela aqui, ó, neste cantinho. E a galinha pintadinha, o galo carijó, vou pôr eles aqui, ó, atrás da mochila dela, tá vendo? Olha lá. Agora vamos lá ver se a Aninha vai achar, né? Esse é o quarto de brinquedos da Aninha. Olha, tem vários brinquedos. Tem a cozinha dela. Tem aqui o baú dela, que tem vários brinquedos. Os carrinhos de boneca. Tem esse bichinho de pelúcia. Tem o urso. Tem o sapo. Tem uma gata. Tem um colchão. Agora vamos lá falar pra ela procurar. Aninha, mamãe já escondeu todos os bonecos. Meu povo. Ah, falta esconder o povo? Não. Não vai esconder? Ele vai te ajudar a procurar? Ele vai ficar aqui dormindo. Tá bom, então bora lá procurar. Não. Tá, então desliga a TV. Aí, vamos lá procurar. Será que ela vai achar os bonecos? Se ela achar meu gato. Teu gato? Depois você vai ver onde está teu gato. Não, não está aí. Posso não? Te... Não, tá quente, tá morna. Achei. O que você achou? Ela achou a super sereia. Vamos pôr aqui na tua cama? Quando você vai achando, ó. Ela achou a super sereia. Foi rápida. O que, que tem aí dentro do teu closet, filha? Olha o baú dela da Barbie. É da turma do Bita. Olha... Como que chama esse bichinho aqui mesmo, filha? Eu não sabia falar o nome. Sonic. O Sonic. Não, não é Nerfus. Nerfus? Uhum. Ah, tá. A gata dela. Filha, aí não escondi, sabe por quê? Senão eu ia te confundir, porque tem muito brinquedo.
Onde será, hein? Cadê? Tá quente. Tá quente. Tá quente. Ela achou o Lucas Neto. Quem que você achou? O Lucas Neto e o aventureiro. Agora coloca eles lá na cama. Isso. Olha quem que você achou. O Lucas Neto, o aventureiro e a Barbie. Falta a turma da... O galo carijó e a galinha pintadinha. Você achou a aventureira? Não, agora aqui não tem mais. Vamos fechar aqui. Isso. Você é muito esperta, sabia que você acha? Mas vem cá, vem cá. Quem que você já achou? Vê se quem que falta. É o Lucas Neto, Super Foca, Sereia e a Super Sereia. E o que que falta agora? Quem a falta? A galinha pintadinha. É... A galinha pintadinha. O galo carijó e meu gato. E a Valentina Pontes. E meu gato. E teu gato, tá. Aqui, ó. Vamos ver. Aqui dentro você tá quente. Você tá quente? Tá frio. Tá esquentando. Tá esquentando. Ela achou a Valentina Pontes. Agora falta só a galinha pintadinha. Oi, gente. Sou a Valentina Pontes. Falta a galinha pintadinha e o galo carijó. E essa tá quente. O quarto aqui tá quente. O quarto aqui... Aí tá frio. Tá muito frio. Tá frio. Tá quente. Tá morna. Tá morna. Tá morna. Aninha, tá ficando... Tá esquentando. Tá esquentando. Tá esquentando. Tá esquentando. Tá esquentando. Tá fria. Ai, meu Deus. O JP, Maria Clara. Nós tínhamos esquecido deles. Você achou os dois. Agora falta a galinha pintadinha e o galo carijó. Falta a galinha pintadinha e o galo carijó. Tá fria. Tá fria. Aninha, tá fria. Aí não está. Tá fria. Aninha. Aninha, aí tá fria. Tá fria aí, amor. Tá fria. Tá fria? Tá fria. Achou! Olha que ela é esperta mesmo, pessoal. Ela achou a galinha. Quem que você achou? Todo mundo. Falta só um pra você achar. Vamos lá ver onde que ele tá. Esse eu vou te ajudar. Não, esse você não pode me ajudar. Você sabe onde que ele tá? Sim. Aonde? Não tá aí? Você acha que vai estar dentro do banheiro? E não gosta de ficar dentro do banheiro? Ó, assim, não quer? Deixa eu te falar pra você onde que tá. Pera, vai devagar. Aninha, vai devagar. Cadê? Ai, ele lá, gente. Olha o que é mané. Nossa, teu gato, amor. Pois é, pode ficar aí tranquilo. Nós não viemos tirar você, não. Só te mostrar pros amiguinhos. Então vem aqui, filha. Vamos lá despedir dos amigos. Porque você está de parabéns. Encontrou todos os bonecos. Então, vai ali no sofá. Fala com teus amigos agora. Nós finalizamos este vídeo. É, e o povo. Então, amiguinho, se você gostou desse vídeo... Se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.